there. So long. Os miúdos adoravam. Tu
Venezuela ist nach Saudi-Arabien das frühe reichste Land der Welt. Thank you.
like a coisa de inverno aqui. Mano, este hotel tem 5. O carro de inglês, andava a ligar. Acho que é 300 para tudo.
it's crossing the Thank you.
Thank you.